Você sabe aquele paciente que desgastou, perdeu o esmalte palatino completamente por causa de refluxo? Bulimia. Isso. E quando você quer fazer uma faceta nele, na vestibular também, ele veio te procurar para fazer faceta na vestibular, porque ele quer aumentar os dentes, e você olha que aquela palatina dele está horrível. Vira coroa? Pode virar. Mas tem uma outra alternativa. Você pode fazer uma peça para vestibular e uma peça na palatina, para evitar você romper as proximais do paciente que estão rígidas. Tá bom? Isso pode ser feito. Se isso for feito, como deve ser feito? Primeiro, eu vou fazer a palatina. Então, eu vou pedir, eu vou preparar e vou moldar. Vou preparar só a palatina primeiro, que muitas vezes já está preparada, né? Mas eu vou só fazer aquele acabamento do preparo mesmo. E aí, vou mandar para o protético. E o protético vai me mandar a cerâmica na palatina. E quando chegar na palatina, ela vai ter um ganchinho que vai para vestibular, que é como se fosse um stop. Para quando você vir e cimentar ela lá na palatina, ela vai ficar com esse ganchinho agarrado aí, para você não correr o risco de cimentar torto. É só um guia para a sua cimentação.